Para amar esse sol que adora banhos de sol. Agora com o Tchim-Tchim de Aflelu, o segundo e o terceiro par de óculos só por mais um euro. E com o cartão presente, oferece o terceiro par a quem quiser. Só até 10 de setembro. São só músicas cheias de energia. A seguir há Mark Ronson e Amy Winehouse.